Lisa, the big Hoffner Meister Lisa Day. Lisa 3, select Pauline. Select Pauline, Lisa 3. Thank you.
testa do olho dela. Olha, passou o batido aí. Ela foi, ela thank you.
Nita Tena, la Forti Jelko, la Forti Jelko, Nita Tena. Se viene a dire, le ha durato.
Thank you.